Exodo 33, verso 7. Quem está com a Bíblia aí? Vamos ler então. Moisés costumava montar uma tenda do lado de fora do acampamento. Estou vendo que vários ainda estão abrindo aí, Moisés. Dá para ler agora? Moisés costumava montar uma tenda do lado de fora do acampamento. Ele a chamava tenda do encontro. Quem quisesse consultar o Senhor ia à tenda, fora do acampamento. Sempre que Moisés ia lá, todo o povo se levantava e ficava em pé à entrada das suas tendas, observando até que ele entrasse na tenda. Assim que Moisés entrava, a coluna de nuvem descia e ficava à entrada da tenda, enquanto o Senhor falava com Moisés. Quando o povo via a coluna da nuvem parada à entrada da tenda, todos prestavam adoração em pé, cada qual na entrada da sua própria tenda. O Senhor falava com Moisés face a face, como quem fala com seu amigo. Depois Moisés voltava ao acampamento, mas Josué, filho de Num, que lhe servia como auxiliar, não se afastava da tenda. Não feche sua Bíblia não, deixa ela aberta aí. Eu quero falar essa manhã sobre um dos assuntos, ou talvez o assunto que eu mais gosto de pregar. Eu queria falar um pouco hoje sobre oração. O que que vai fazer esse congresso de jovens aqui valer a pena? É se você sair daqui com as ferramentas para você viver o que a gente viveu aqui na sua vida comum, no seu dia a dia. Imagine que vocês todos fossem meus filhos ou meus irmãos mais novos, que eu não tenho nem idade para ser pai de vocês assim não, mas irmão mais novo, e todo dia de manhã, num ato de bondade meu, eu levantasse e eu pegasse uma vara de pescar e eu fosse pescar para dar comida para vocês. Imagine isso. E um dia eu canso. Sabe o que é que eu faço um dia? Ao invés de eu pescar, eu meto uma vara na mão de cada um e eu falo assim: se vira, se vira. Eu vou parar de dar o peixe, a partir de agora eu vou dar a vara. Esse é um dos grandes objetivos de Deus conosco. Nós queremos que Deus dê tudo para a gente mastigado, tudo pronto. Nunca foi projeto de Deus fazer isso. Durante um tempo, na caminhada cristã, o Senhor realmente dá as coisas para a gente mais facilmente, e mais na mão, e mais de graça. Porque eu não sei se te informaram, só tem uma coisa de graça no reino de Deus, é a salvação. O resto, você tem que cair para dentro lá de Mateus 11, 12, que diz: desde os dias de João Batista até hoje, o reino de Deus é tomado por MMA. E quem entra dentro da pancadaria se apossa dele. Não tem absolutamente nada no reino de Deus que você toma posse de graça, a não ser a salvação. Então nessa manhã eu quero falar sobre oração. Por quê? Porque o que vai fazer diferença segunda-feira, terça-feira, quarta-feira na sua vida não será simplesmente os DVDs das mensagens. Mas o que vai fazer a diferença é se você aprendeu a caminhar com esse Jesus sem tudo isso que você está vivendo aqui. Porque isso que a gente está vivendo aqui é muito legal, mas é muito esporádico. Então não dá para a gente viver de congresso. Eu conheço crente que a vida espiritual deles geralmente cresce logo depois dos feriadões, porque ele é papa congresso. Aí ele fica indo atrás dos congressos. Vai lá no congresso do Diante do Trono em abril, vai no congresso que tem da Videira, não sei das quantas, vai no congresso do Zé das Couve ali, vai. Então, mas aí assim, ó, vai no congresso, aí loucura total, pula, pula, pula com Thales, emagrece, anota um esboço de 2, 3 sermões, uns 7 dias, 10 dias depois do congresso, a vida espiritual já está naquele mesmo nível de antes. Por quê? Porque a pessoa veio, até aprendeu alguma coisa, até curtiu, até fez amigos, mas ela não aprendeu o segredo de caminhar com Deus sozinho. E para mim, o termômetro que mede a minha espiritualidade, e na verdade o termômetro que mede a minha caminhada com Jesus e a minha loucura por Jesus, é a minha vida de oração.
Tem um livro, essa mensagem que eu estou pregando está no livro Loucos por Jesus de Joelhos, que é o meu livro onde eu escrevi sobre oração. Por que oração é para mim a maior disciplina espiritual que existe? Porque você pensa nos heróis da fé. Eu tenho uma amiga chamada Dorothy Sun. A Dorothy Sun ficou 21 anos presa na cadeia na China por ser psicopata por Jesus. Ela viu o pai dela ser morto na frente dela. Ela foi estuprada diversas vezes pelos policiais. 21 aninhos de cadeia. Acho que dá para começar a falar que ela é louca por Jesus, né? E eu cheguei na Dorothy e falei: Dorothy, hoje a Dorothy tem 78 anos e dirige 176 seminários clandestinos dentro da China. Anda de trem o dia inteiro, tem mais força que qualquer Barbie que está sentada aqui hoje. Não é loucaça, uma piradaça mesmo. Falei: Dorothy, como que você aguentou 21 anos de cadeia sem os CDs do Tales, sem internet para ver minhas pregações, sem Bíblia, sem pastor para te visitar? Qual foi a resposta dela? Oração. Você e oração são uma célula terrorista do Al-Qaeda. Você e oração transforma a história todinha da sua família. Você e oração se torna a pessoa que Deus sonhou que você seja. Você e oração consegue cumprir o propósito de Deus para essa geração. Por quê, Lucinho? Porque orar é falar com Deus. E Ele é tão pilhado de falar conosco, e Ele tem tanta vontade de dialogar com a gente, que Ele mandou o Filho dEle morrer na cruz para a gente ir para o céu passar a eternidade orando. Sabe qual vai ser a função principal nossa no céu? Orar. O que é orar? Falar com? Você acha que o céu é rua de ouro? Você acha que o céu é o quê? O que é o céu? Ah, é montanha russa celestial. Não, o céu é Jesus. Então nessa manhã nós podemos chamar esse lugar aqui de céu, porque Ele está aqui. E qual vai ser a nossa grande atividade no céu? Balangar bem, trocar ideia com Ele a eternidade inteira. Por quê? Porque Ele é endless. Ele é limitless. Ele não tem fim, Ele não tem limite. A sabedoria dEle, nós vamos ter aula a eternidade inteira. E com 1 bilhão de anos lá na eternidade, nós não vamos ter passado na superfície do caráter de Deus. Então nós estamos indo para o céu fazer o quê? Orar. Que tal a gente começar a treinar aqui? Porque tem gente que não gosta de orar, não tem uma vida de oração, mas está louco para ir para o céu. Quando ele chega lá e descobrir que a base do céu é oração, ele vai ficar igual um jacu lá no canto assim. Mas que Jesus vai ter que fazer uma sala de esquenta. Os crentes que morreram sem, que não gostava de orar, ele vai deixar lá uns 3 mil anos aprendendo a orar, para depois entrar no céu para valer. Porque a pessoa não sabe, vai chegar lá e falar: Jesus, é mais quente aqui do que eu pensava, né? Não tem assunto, não sabe conversar com Deus. É tudo. O cristianismo dele é um cristianismo de download. Vem alguém aqui, põe a mão na minha cabeça e baixa um arquivo em mim e eu saio quebrando. Não tem aquela coisa que os santos do passado tinham. A impressão que eu tenho é que os homens e mulheres de Deus do passado deram muito mais importância para a oração do que nós damos. E eu queria então nessa manhã estudar a vida de oração de dois homens de Deus, para a gente aprender alguns segredos. E aí eu vou falar algumas frases de oração que o Senhor me deu e nós vamos orar. Veja aí então comigo alguns segredos da vida de oração de Moisés. Verso 7 diz assim: Moisés costumava montar uma tenda do lado de fora do acampamento. 4 segredos no verso 7. Moisés costumava, diga comigo, costumava. Oração tem que ser um costume. Você já levantou de manhã, foi para a rua e chegou na rua e pensou assim: ô velho, eu escovei dente? Já rolou isso com você? Escovei dente ou não escovei dente? Já aconteceu? Não, gente, levanta a mão aí, pelo amor de Deus. Aconteceu, caramba? Comigo aconteceu. Por quê? Porque o negócio é um hábito tão que você já faz parte de você. Oração não pode ser um negócio que a gente, ai, eu vou ali orar. Não, tem que ser igual pentear cabelo, igual tomar água, igual
escovar dente, um hábito, um costume. Moisés o quê? Costumava, era um costume, o que não significa que era algo sem importância na vida de Moisés. O que é um costume na sua vida? Você sabia que um hábito, um costume, segundo os estudiosos do comportamento humano, para você desenvolver um hábito, você tem que fazê-lo durante 21 dias. Se você fizer uma determinada coisa, um exemplo, se você levantar durante 21 dias pela manhã e tomar banho, é bem provável que você vai passar o resto da sua vida levantando e indo direto ao banheiro. Mas se você levantar e tomar café para depois tomar banho, e você fizer isso por mais de 21 dias, é bem provável que esse hábito vai se perpetuar na sua vida. Então, a oração tem que ser um costume. Comece orando como disciplina até que ela se torne um prazer. Vou repetir. Comece orando como disciplina até que ela se torne um prazer. O que é disciplina? É isso aqui, ó. Você se pega, se leva para o quarto de oração, fala assim: miséria, ajoelha aí, praga ruim, e ora. Senhor Jesus, estou aqui, não sei nada, o que é que eu vim falar com o Senhor? Não sei orar. Estou com a cabeça naquele comentário que a pessoa pôs lá no Facebook. Eu não admito que aquela pessoa fez aquilo. Entendeu? Mas olha, estou aqui falando com o Senhor daquilo, hein? Ok? Olha, eu também estou triste, estou alegre. Falar é falar com Ele, igual fala com qualquer miserável aí, qualquer um. Não tem que ter palavras bonitas. É falar. Deus, eu estou. Fala com Deus sobre não querer falar com Ele. Deus, eu estou aqui para te falar que eu não quero falar com o Senhor. E mesmo se eu quisesse, eu não estaria aqui, mas eu estou. Então o fato de eu estar aqui não mudou eu não querer falar com o Senhor, mas eu continuo estando. Então eu continuo falando. Então você vai como disciplina até que uma hora você fala assim: estou gostando um pouquinho, bem pouquinho também. Quem está entendendo o que eu estou dizendo? O negócio tem que ser o costume. Põe a mão na sua cabeça e fala assim: Deus, me dê esse costume, Deus. Me dê esse costume. Segunda coisa que o verso diz: Moisés costumava montar. Diga comigo: montar. Segundo segredo que tem sobre a vida de oração de Moisés aí é que a oração é um sacrifício. Moisés, gente, tinha mais de 3 milhões de pessoas que ele conduzia. Ele não mandava ninguém montar a tenda. Quem montava a tenda era ele. Não tem como terceirizar a sua vida de oração. Não tem como a esposa, ó, vou falar uma coisa, hein? A gente não pode fazer jugo desigual. Jugo desigual não é só crente casar com não crente, pessoa de uma classe social muito diferente casar com a de outra. Não, você sabe o que é jugo desigual também? É dentro de uma casa, o marido ficar plantado com a bunda na frente da televisão o dia inteiro e a mulher fritando na oração. Isso é jugo desigual, porque o marido usufrui de uma mulher que vê a presença de Deus, e Deus acalma essa mulher e abençoa e fala: calma, tenha calma com o seu marido. Mas ela não usufrui de um marido que ora. Sua mãe e seu pai estão lá orando e você não ora. Isso é jugo desigual. Isso é errado. Porque você está usufruindo de uma mãe que ora e de um pai que ora, mas eles não estão usufruindo de um filho e de uma filha que ora. Então é muito mais fácil eles te pedirem perdão do que você pedir perdão para eles. Isso é jugo desigual também. E Moisés montava. Gente, imagina Moisés. Levava os pau, a lona. Pela estrada fora eu vou bem sozinho. Uma cidade de 3 milhões de habitantes. Sabe o que é 3 milhões de habitantes? Nessa cidadezinha aqui, que é uma birosca de 1 milhão, não. 3 milhões é Belo Horizonte. E para você sair a pé de Belo Horizonte, irmão? Porque ele não ficava no meio do povo, não. Com pau nas costas, com lona. É um sacrifício. É montar, é construir. É difícil, gente. Por isso que fala assim: vamos pro shopping. Você nem terminou a frase, já tem gente na porta para te levar. Você falou: eu estava afim de. Você nem terminou o que, que é. Já tem gente para te levar, para te trazer. Mas você fala assim: vou orar. O gato fica endemoniado na hora. O telefone toca, as pessoas começam a te chamar e começa aquela purrinha. Por quê? Porque é a única coisa que pode fazer a diferença no nosso dia. A sua principal atividade no dia não é pregar,
Você sabia que a coisa mais louca que eu faço na minha vida não é pregar? Eu estou pregando para quem? Para a gente. E orar, eu estou orando para a gente? Eu estou orando para Deus. A mais nobre das atividades que um ser humano pode praticar no dia é? Tem dia que eu vou pregar para 10 mil pessoas. Tem dia que eu vou aparecer na televisão. Tem dia que eu vou pregar com pastor Silas Malafaia me ouvindo, pastor Márcio Valadão. Aí eu vou orar. Sabe como é que eu falo? Deus, me ajuda. Me ajuda, Deus. Não é porque eu vou pregar para esses caras, não. Não é porque eu vou pregar para 10 mil, não. Me ajuda, porque o que eu estou fazendo agora é muito mais importante do que o que eu vou fazer depois. Eu tenho que orar bem para ver se eu prego bem. Está entendendo? Oração é um sacrifício. Ponha isso na sua cabeça. Você tem que montar, construir uma vida de oração. Terceiro segredo sobre a vida de oração de Moisés está aí. A Bíblia diz: Moisés costumava montar uma tenda. Diga comigo, uma tenda. Naquela época, gente, existiam duas tendas: a tenda da congregação, ou melhor, a tenda do tabernáculo, que era aquela lá que tinha um véu, que tinha a arca, que tinha os pagodes tudo lá. Essa tenda era a tenda que ficava só os levitas. E o máximo que os outros entravam era ali no átrio para fazer um sacrifício. Ok? Vocês lembram da história. Mas essa aqui não era a tenda do tabernáculo. Era uma tenda. Diga comigo, uma tenda. Era a tenda do sacrifício individual. Nós temos a tenda da adoração comunitária, que é a igreja, e a gente tem que construir ainda uma tenda individual. Quem está entendendo o que eu estou dizendo? Aqui na igreja você ora? Sim ou não? Mas aqui você está orando na comunidade, no meio de todo mundo. É legal, é muito bom. Mas o que o texto está dizendo é que, além da vida de oração e de busca que Moisés tinha na igreja, ele ainda construía uma tenda de oração particular. Uma coisa que eu aprendi desde menino: igreja é pudim, igreja é sobremesa. O arroz com feijão espiritual você come, hein? Em casa. Em casa. Então você vem para cá para a tenda da adoração comunitária, mas você na sua casa constrói a tenda da adoração individual. Por quê? Porque você não vem em culto todo dia. E mesmo que viesse, Deus quer um particular com a gente. Deus gosta do pé de orelha. Deus gosta disso aqui também, gosta. Mas Ele quer que chegue uma hora que a esposa dê uma banana para o marido. O marido, toma aqui uma banana, dá licença. Ô, meu bem, mas eu estou com fome, então tá lá o fogão, fecha a porta e vai orar. Deus quer uma hora que os filhos abandonem os pais. Deus quer. E esse, na verdade, é o quarto segredo da vida de oração de Moisés. Diz aí: Moisés costumava, era um costume. Segundo, era um sacrifício que ele montava. Terceiro, era uma tenda individual que ele montava além dos cultos. E quarto, era fora do acampamento. O que significa isso? Ele saía da rotina diária para buscar a Deus. Ele saía da correria, saía da bagunça, saía da confusão, saía dos e-mails, saía dos telefonemas, saía do trabalho, da escola, até da igreja. Um dos maiores perigos que as pessoas correm é achar, principalmente pastor, gente, assim, achar que porque trabalha na igreja, ou porque tem um envolvimento forte com a igreja, que aquilo substitui a busca individual diária. Não substitui. Não substitui. Sair fora do acampamento. O maior empresário da Coreia do Sul, esqueci o nome dele lá, um nome assim. Ele pôs na agenda dele assim: meio-dia a meio-dia e 30, reunião com o Senhor Jesus. Pode quem for querer conversar com esse homem. De meio-dia e 30, a porta do escritório dele está fechada e ele ora. E de meio-dia e 30 a 1 ele almoça. Ele faz uma hora de almoço. Ele dá meia hora para Deus e a outra meia hora ele come. E uma hora, maior empresário de um dos países mais promissores do mundo. Eu e você temos que aprender o segredo de sair do acampamento, para quando a gente voltar para o acampamento, a gente ter alguma coisa que presta para dar.
Quantas vezes, gente, eu estou querendo orar e essa murrinha não para de tocar, e os outros me chamando, e eu tenho um rádio Nextel. Só que é o seguinte, presta atenção na pegadinha: as pessoas não querem que você as abandone, mas quando você estiver perto delas, elas querem que você as abençoe. Olha que pegadinha do capeta. Não larga nós não, pastor. Fica 24 horas. A família, não larga não. Fica 24 horas do nosso lado. O mundo, ó, fica com a gente. Não, mas aí nós vamos buscar força aonde, quando, de que jeito? Então, o melhor favor que um pai de família faz pela família dele é dar uma banana para todo mundo e entrar para o quarto para orar. Quem está entendendo o que eu estou dizendo? Essa é uma das histórias que eu mais gosto de contar. Há uns 10 anos atrás, 8 anos atrás, o presidente da Coreia do Sul ligou para o pastor David Young Cho, que é o pastor da maior igreja do mundo lá na Coreia, que tem quase 1 milhão de membros. E ele ligou para ele e falou com ele. E a secretária atendeu: aqui é o presidente, eu preciso te falar agora com o pastor David, que vai ter uma votação aqui no Congresso. E ele não pode atender. Ah, mas eu preciso falar com ele, eu preciso falar com ele. Ele não pode atender. O senhor liga daqui a 1 hora. Ligou 1 hora depois, já assim meio bravo: ô pastor, eu estou aqui já, não sei nem se vale a pena te ligar mais, está acontecendo já a votação, por que que o senhor não me atendeu? Ele disse: porque eu estava falando com gente mais importante que você. Nosso problema é que a gente atende todos os idiotas. Todos os idiotas, parece que a gente faz uma lista assim. Todos os idiotas. Atende todo mundo, responde todo mundo. E o cara que a gente tem que atender, a gente não atende. Sabe para que Deus criou o homem? Para passear no jardim com ele e trocar ideia. Deus chegava de manhã: Adão, ô Eva, vem. E os dois ficavam conversando sobre videogame, sobre estrelas, sobre H2O, vapor, falando sobre amor, sobre vida, sobre bicho. Gente, é muito louco. Caminhar com Deus é uma loucura. O que o pecado fez? Atrapalhou as caminhadas diárias do homem com Deus. Primeira coisa que o pecado fez foi interromper a vida de oração de Adão e Eva. E Deus chegou e falou: filho, onde estás? É o que ele fala com a gente o dia inteiro. Da hora que a gente acorda, da hora que a gente dorme, ele fica assim: me dá 1 minuto. Aqui, caminha, conversa comigo 5 minutos. Eu não estou aqui, gente, nessa manhã falando daquela oração da hora de dormir: Senhor Jesus, obrigado por esse dia, eu quero te louvar. Eu acho que os demônios fazem essa oração na hora de dormir. Eu estou falando de orar. O que é orar? É orar, caramba. É entrar lá para dentro lá e fritar lá com Jesus. É andar com ele pela viração do dia. É balangar beijo com o Senhor direto. Cutuca quem está do lado e fala assim: você está passeando com ele ou está dando canseira nele? Sabe qual é o problema de muito jovem cristão? É exatamente que ele se apoia na oração dos líderes dele. Ah, o pastor JB é um cara de oração. Se ele jejuar mais, ele desaparece. De tanto que ele ora e jejua. Minha mãe é uma mulher de oração. Meu pai, meu tio é pastor. Meu primo, sei lá o quê. Aí eles se encostam na vida espiritual de alguém. Aí acontece igual aconteceu com a Luísa, uma jovem querida, que o pai matou a mãe. A mãe crente, o pai não crente. O pai cismou que a mãe estava metendo um par de chifre nele. Não tinha nada disso. Entrou em casa, pegou uma faca de cozinha, de passar manteiga, enfiou na mãe. Olha que fofo a cena. O pai na cadeia, a mãe sendo enterrada, e eu chego lá no velório. 1 milhão de gente no velório, porque quando morre assim, morte assim, aí as pessoas arrumam um tempo para ir lá, né? Porque dá bafo. Aí foi todo mundo lá no bafão. Quando eu chego lá, a Lu grita lá de longe assim: pastor, e agora? Quem vai orar por mim? Ela estava sozinha. A vida de oração dela agora, ela estava sozinha. Agora continua lendo aí comigo, verso 8. Sempre que Moisés ia até lá, todo o povo se levantava e ficava em pé à entrada das suas tendas, observando até que ele entrasse na tenda. É engraçado que hoje é a mesma coisa. Tem dois tipos de pessoas: os que oram e os que assistem os que oram. Moisés indo buscar a Deus e o povo lá de longe assim.
que bonito. Pergunta para quem está do seu lado, até quando você vai achar bonito? Você vai ser a pessoa que vai fazer. Ai, eu admiro tanto fulano. Ai, fulano tem esse, sabe aquela coisa, sabe aquela coisa. Que hora que você vai ter aquela coisa? Gente, a mulher mais charmosa que pode existir é a mulher que ora. Uma mulher que ora, ela é segura de si. Não tem mulher segura de si hoje. É maior raridade. As mulheres hoje são inseguras, indefesas. Muito mal. Mulher que ora, ela encara o mundo assim, igual o Anderson Silva, ela, entendeu? Não tem conversa mole. Ela tem. Deus parece dar para ela um cabo de guarda-chuva que ela engole e ela apruma. Não vira essas mulheres chorona, essas mulheres para os cantos, essas mulheres depressivas. Um homem que ora, gente, é uma coisa linda demais. Um homem que ora, ele toma decisões. A coisa que eu estou mais invocada com os homens é que a incapacidade de tomar decisão virou rato. Porque um homem pode ser feio, pode ser pobre e burro, mas se ele for indeciso, ele virou um invertebrado. Ele virou um cavalo marinho, uma borboleta, menos homem. Homem, quando vai até a presença de Deus, gente, ó, vou falar uma coisa para vocês. Vocês não escandalizam, não? O momento que eu me sinto mais homem não é quando eu estou lá com a minha mulher na cama. O momento que eu me sinto mais homem, que eu falo assim, eu me sinto 100% homem aqui agora, é quando eu estou orando. Eu sinto que eu atinjo o ápice do que Cristo me pôs nessa terra para eu ser. Eu fico, parece que Kung Fu Panda entre mim, entendeu? Dá aquele, sabe, Thundercats? He-Man, uma loucura. Gente, eu achei para que eu nasci. Eu nasci para falar com esse cara. Eu nasci para orar. Eu nasci para me conectar com ele o tempo todo. Mas a maioria das pessoas hoje vive como? Offline. Ou offline, ou admirando quem ora. Aí o que, é que nós criamos hoje? Um bando de parasita que fica indo atrás de quem ora. Vão lá na tia Toinha, vão. E o seu Chiquinho, ele é de oração. Vão lá. É legal as pessoas orarem por nós, é legal. Agora, eu não lembro de eu ir atrás dos outros para orar para mim, não. Eu estou num lugar, rola uma situação, a gente começa a orar, a pessoa fala, eu posso orar para você? Eu falo, agora. Agora. A oração das pessoas tem que ser complemento. Você é das pessoas que ficam observando Moisés? Ou você é Moisés? Que racha fora e vai orar. Verso 9. Assim que Moisés entrava, a coluna da nuvem descia e ficava à entrada da tenda, enquanto o Senhor falava com Moisés. O que significa isso? Deus não chegará enquanto você não chegar. Primeiro você chega, depois Deus aparece. Você não tem que sentir vontade de orar, você não tem que sentir um arrepio, você não tem que pôr um CD para fazer um warm-up, você não tem que nada. Inclusive esse lance de CD, outro dia eu pus um CD e comecei a cantar junto com o CD. O Espírito Santo é muito engraçado. Ele falou assim comigo: eu já conheço essas músicas, eu não quero ouvir o CD, eu quero ouvir você. Você podia desligar o CD? Sabe por quê? Porque Deus não quer adoração. Deus nunca quis adoração. Deus quer? Não, só quem está acordado, miséria. Deus quer o quê? Adoradores. Adoração ele dispensa. Se Deus quisesse adoração, ele põe o CD do Cirilo tocando o dia inteiro lá no céu. Deus não quer adoração, nunca quis, nunca passou isso na cabeça dele. Satanás quer adoração. Olha a diferença entre os dois. Satanás quer adoração. O que, que ele falou com Jesus? Tu te darei se prostrado me adorar. Satanás quer a exaltação. Ah, Deus não precisa de exaltação porque ele sabe quem ele é. Satanás é que tem crise de caráter e não sabe quem ele é. Então o que Deus quer é o quê? Adoradores. Descia na porta. Por que que descia na porta? É como se fosse Deus chegando na porta falando assim, ó, agora é eu e meu filho aqui, quero ver quem vai ser doido de entrar aqui dentro. Ninguém entra aqui, hein?
Agora é eu com Moisés. Passa. Você tem intimidade com Deus? Você sabe o que é intimidade? Intimidade é aquilo que você não conta. Se eu contasse a minha intimidade com a minha mulher, não era intimidade, era comunidade. Você tem alguma coisa que só você e Deus sabem? Muitos de nós, o BFF da vida sabe tudo da gente. Os melhores amigos sabem tudo. Mas Deus, você tem algum segredo só entre você e Deus? Não é segredo assim, coisa que aconteceu lá atrás, você não contou para ninguém, nem isso não. É um balangabeço federal entre você e Deus, alguma coisa que nem sua mulher, nem seu pastor, que dirá sua sogra vai saber. Você está entendendo o que eu estou dizendo? Tem alguma coisa? A glória de Deus só descia depois que Moisés entrava. Não espere manifestação de Deus enquanto você não tomar o primeiro passo. Moisés entrava, aí a nuvem falava, a glória de Deus falava, ó, o menino entrou. Aí a nuvem também não ia para cima não, não ia para o fundo não, não ia para o banheiro não, a nuvem ia para a porta. Na questão da oração é muito importante a porta. Jesus fala lá em Mateus 6, verso 6, entra para o quarto e lacra esse demônio dessa porta, que os outros vão vir encher sua paciência. Meu Deus, é um negócio impressionante. Um dia eu tentei orar de porta aberta, aí você entende por que, que tem detalhes na Bíblia, não funciona. Toda hora querem te interromper e acham que a porta aberta é um convite para entrar. Quem mais vê aí comigo o verso de número 10? Quando o povo via a coluna de nuvem parada à entrada da tenda, todos prestavam adoração em pé, cada qual na entrada da sua própria tenda. O povo é muito... Eles não oravam não, mas lá na porta da tenda deles, Moisés era um pontinho no deserto, lá no raio que o parta. Corria notícia no arraial assim: Moisés está indo orar. Todo mundo saía da porta da tenda, nego pondo cueca, nego penteando cabelo, tirando bobs, gente escovando dente. Chegava na porta das tendas e Moisés passando no meio do povo, sumia lá longe. E a Bíblia diz que além de ficar admirando, o povo prestava adoração de pé, fazia aquela, tirava o chapéu. Você é essa pessoa que está de longe só tirando chapéu? Ou você vai falar que, ô, Moisés, deixa eu te fazer uma pergunta aqui. Não tem jeito aí com você, não? Essa tenda aí é a tenda para todo mundo? Eu acho que eu vou. Leia comigo, verso 11. O Senhor falava com Moisés face a face, como quem fala com seu amigo. Depois Moisés voltava ao acampamento. Quando que Moisés voltava ao acampamento? Depois de orar. Gente, encarar o acampamento sem orar, meu Deus, por que tem tanta gente com depressão? Porque o acampamento é cruel, irmão. O acampamento é pede para sair toda hora. O acampamento é muita notícia ruim em cima de notícia ruim. É pressão, é tentação, é capeta, é gente chata, é tudo quanto é coisa. Moisés, que era Moisés, só encarava o acampamento depois de orar. Tem muitos de nós que estamos levantando e na cara mais de pau, estamos indo para a loucura sem buscar a Deus. O Watchman Nee dizia o seguinte: quem levanta e vai direto para os trabalhos sem antes adorar é tão louco quanto aquele que vai para a rua sem roupa, ou quanto o soldado que vai para a batalha sem armadura. Existe algo muito especial na parte da manhã. Na parte da manhã é que você vai blindar ou não o restante do seu dia. É na parte da manhã que você vai determinar o humor do resto do seu dia ou não. É na parte da manhã que você vai estabelecer o trilho que você vai andar em cima dele. E isso é feito através da oração. Agora olha que troço maluco aí. Mas Josué, filho de Num, que lhe servia como auxiliar, não se afastava da tenda. O que significa isso? Moisés orava e ia embora. Josué ficava. Na hora que Deus falou, vou substituir Moisés. Já imaginou substituir Moisés? Imaginou? Pensa que eu sou pastor. Já imaginou uma igreja me manda uma carta? Lucinho, estamos querendo que você pastoreie a gente.
O nosso pastor está morrendo agora. Ele já abriu o mar. Ele fez chover pão do céu. Ele tirou a água da rocha. Ele tem uns milagres. Mas assim, a gente queria que você substituísse ele. Rola. Menina, eu não sei nem conjugar roupa, que dirá abrir mar. Imagina substituir Moisés. Qualquer um podia ser substituto de Moisés. Adivinha quem Deus escolheu? O cara que desenvolveu uma vida de oração junto com Moisés. Deus pode usar quem não ora? Pode, esporadicamente. Usou um jumento, usou uma mula idiota, retardada. Agora, pensa uma coisa comigo aqui, de verdade. Eu não estou fazendo discriminação de pessoas, não. Mas se Deus nessa manhã quiser fazer uma obra em Brasília, você acha que ele vai contar com quem? Quem ele vai falar assim? Estou precisando de fazer um negócio lá em Brasília. Quem ele vai acionar? Gente que ora ou gente que não ora? Gente que ora. Porque para começar a conversa, ele tem que contar o que ele quer que faça. E como é que ele vai contar se o miserável não ouve? Você vai determinar se você vai ser o Josué dessa geração ou não. Aonde que isso vai ser determinado? No ficar ou não na tenda do encontro. É lá que você vai determinar se a sua vida com Deus vai para frente ou não. Está entendendo? Agora, a vida de Moisés tem um negócio muito triste. Se você abrir comigo lá, pode abrir 2 Coríntios 3, verso 13. 2 Coríntios 3, 13. Eu estou elogiando Moisés aqui a manhã toda, né? Olha o que o apóstolo Paulo fala: não somos como Moisés. Mas como assim, Deus, nós não somos como Moisés? Que não é para eu ser como Moisés, que colocava um véu sobre a face para que os israelitas não contemplassem o resplendor que se desvanecia. O que aconteceu aqui, gente? Vou falar para vocês o que aconteceu. Quando Moisés falava com Deus, o rosto dele brilhava tanto, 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 que ele saía da oração e o povo assustava. Aí Moisés começou a usar um véu para não assustar o povo. Só que aí, a gente não sabe o que aconteceu, a caminhada de oração com Moisés certamente diminuiu e o brilho começou a sumir. E o véu que era usado para poder esconder o brilho passou a ser usado para esconder a ausência do brilho. Ele virou de véu, virou máscara. Muita gente está assim. Um dia caminhou com Deus, um dia foi poderosa em Deus, um dia fez um monte de coisa para o Senhor, um dia amou Jesus, aí construiu uma capa e fica escondido ali atrás. Muita gente assim, no início da caminhada, gente, orava, lia a Bíblia. Estava conversando outro dia com Thales é filho de um pastor lá do interior de Minas. Para vocês ele é famoso, para mim ele é nada. Eu vi o Thales cantar de back vocal na minha igreja 42 mil vezes. Lá no canto, lá, deixa eu cantar uma música, sai daqui, negão, cala a boca. Então a gente conhece o Thales de gente, não de popstar. Então, e a gente conversando. E eu, ele e a mulher dele, e a gente falando o seguinte: que o pai do Thales é muito de oração. Muito. E quando o Thales chega de viagem, pode estar morto, sem voz, pode ter suicidado lá na cidade, morrido, trazido os pedaços dele. Tem que ir lá na casa do pai dele. E o pai dele dá nele uma lavada e fala assim: como é que está a sua vida? Você acha que eu sou essas adolescentinhas que estão impressionadas com você? E você acha que Jesus é esses pastorzão que está te ligando aí do Brasil inteiro para você vir tocar? Não estão nem aí para você. Como é que está a sua vida com ele? Ele me contando. Com o pai dele, dedão na cara dele, pastor Job. Desce o cacete nele. Hoje à noite aqui em casa, todo mundo, nós vamos orar. Sabe como é que é a oração com o pai dele? O pai dele não faz uma linha de oração. Chega lá, vamos orar, reunião de oração, Thales, ora. Aí o Thales começa a orar, orar. Aí o Thales termina de orar, 2 horas orando, amém, vamos embora.
mas ninguém vai orar por mim, não, não. Eu vim, eu quero ver se você está orando. Os pais da gente querem ver se a gente está fumando maconha. Os pais da gente querem ver se a gente ainda é virgem. Os pais da gente querem ver quem a gente adicionou no Facebook. Ah, se os pais da gente quisessem ver se a gente ora. Você ora, menino? Aí outro dia, sabe o que o pai dele falou com ele? Eu vou morrer, Thales. E o meu medo é depois que eu morrer, você parar a caminhada e começar a usar um véu. Todo mês, todo ano tem que lançar um CD, porque virou popstar da música gospel. A Ivete está cantando suas músicas. E o Thales de verdade mesmo, aquele menino simples do interior de Minas, que vivia chorando nos montes, que vivia buscando a Deus, que depois desviou, mas depois voltou para o Senhor. Eu tenho medo desse menino morrer. Para mim hoje, eu, Lucinho, a maior traição que eu posso fazer a Jesus é parar de orar. O que eu sou hoje foi produzido na escola do Espírito Santo, na oração. Orar não é porque eu sou bom, é exatamente porque eu sou ruim. Outro dia eu fui dar uma entrevista, a pessoa falou assim: Lucinho, como é que é a sua vida de oração? Eu falei, eu oro todos os dias, uma hora por dia. Mas como é que é isso? Aí eu expliquei. Aí a pessoa falou assim: mas por que você ora? Eu falei, porque eu sou o mais doente lá de casa. A minha propensão para o pecado é maior do que a da Patrícia, da Emily e do Davi. Eles não precisam orar muito. E segundo motivo que eu oro, porque eu sou o cara mais atarefado. Quanto mais atividade você tem, mais você tem que orar. E quanto mais tentação você tem, mais você tem que orar. Se a sua vida é parada, você não precisa de orar muito. E se você não é tentado, não precisa. Agora, eu, o Lucinho, se eu não cair para dentro da oração, vocês vão me ver rapidinho na página policial dos jornais aqui. Não estou exagerando, eu sei o meu potencial para o mal. E quando eu vou orar pela manhã todo dia, é a recalibragem. É eu deitar no divã de Deus e ele falar assim: olha bem, Lucinho, em 24... Gente, ele fez isso comigo segunda-feira. Domingo eu estava em Dourados, no Mato Grosso do Sul. De domingo para segunda, em 24 horas, quando eu fui orar, Jesus falou assim: olha aqui o que eu estou tirando da sua vida em 24 horas. Você orou ontem a essa hora, você está aqui de novo. Você está entendendo, meu filho? Por que 24 horas sem orar é tempo demais sem orar? Um dia sem orar é tempo demais sem orar. Por quê? Porque às vezes é exatamente aquele dia que você está virado, que você levanta com a resistência baixa, com a carência alta e com a tentação perfeita. Aí, meu irmão, e aí você não ora. Eu sempre oro assim: Deus, o dia que eu estiver fraco, deixa a tentação ser fraca. No dia que eu estiver forte, a tentação pode ser forte. Que eu olho ela no olho e falo assim: vai lá para suas negras lá, demônio. Mas no dia que eu estiver fraco, me ajuda. Porque se eu estiver fraco com a tentação forte e ainda não orar, eu vou virar uma tragédia. Gente, eu não sei o que aconteceu na vida de Moisés. Eu sei que ele começou a usar um véu para mascarar. O que está roubando a nossa vida de oração? Primeiro, o ativismo. Corre, corre, vai para lá, vem para cá, vai para lá, vem para cá, vai para lá, vem para cá. Lutero era um cara mais ocupado no mundo. Ele dizia assim: eu sou tão ocupado, que se eu não orar pelo menos 2 horas por dia, eu não dou conta de tudo que eu tenho que fazer. Lutero associou orar a dar conta do trabalho. Hoje nós fazemos o contrário: eu sou muito ocupado, por isso eu não posso orar. É doido. Segunda coisa que está roubando nossa vida de oração: televisão e internet. Quanto maior a banda larga e quanto maior os nossos aparelhos de televisão, menor a nossa vida de oração. A gente está achando que assistir Sila Malafaia e R.S. Soares e Valdemiro na TV substitui a vida de oração da gente. Põe um copo d'água lá. Você pode fazer isso tudo, gente. Ó, eu sou um cara que eu acredito nos negócios. Eu não duvido, não. Eu não sou esse cara chato que não duvido, que não acredito. Eu acredito. Eu acredito porque eu já vi dar certo na vida do mundo. Agora, isso aí vai substituir minha vida de oração? Nunca. Terceira coisa que está impedindo a gente de ter uma vida de oração: caminhar com gente que não ora. Só gente que não ora. Você acaba se tornando um produto do meio. É aquele bando de gente que é crente. Olha bem, estou dizendo,
Não estou dizendo que é gente que prostitui, não estou dizendo que é gente que fuma. Eu só estou dizendo que é esse crente que não conseguiu ter uma vida de oração constante. Você pode caminhar com gente assim? Pode. Mas você tem que ter pelo menos um ou dois amigos de oração punk. Nego, capitão nascimento da oração mesmo. Eu tenho uma. Eu tenho uma mulher de oração, gente, que essa mulher é minha mãe espiritual. A mulher ora muito. Quem sou eu para orar como ela? Ela se chama Zenete. Zenete é um luxo. É um trem muito louco. Quem é você para ter um Zenete, irmão? Eu orei muito tempo na vida pedindo para Deus: Deus, me dá uma pessoa mais doida na oração do que eu. Eu estava aqui em Brasília ontem. Ela me ligou. Não, quinta à noite. Ó, eu estava orando, tá? Tudo bem? Falei, tudo bem. Deus me mostrou seu coração hoje o dia todo enquanto eu orava. Gente, gente de oração, não tem como você esconder nada da pessoa. Ela vai te olhando na cara e fala assim: você tem alguém assim de oração? Doidão? Gente que você pode falar assim: vamos fritar na oração ali, velho, vamos na hora. Não, a gente consegue juntar tudo quanto é tipo de pessoa, menos quem a gente precisa. Quarta coisa que está impedindo a gente de orar: preguiça, preguiça mesmo do Satanás. Ah, gente, o dia que você entender que falar com Deus é mais importante que falar com os homens, não deixa a preguiça te dominar, não. Levanta, vai para a oração. Nesse livro meu eu falo posições físicas na oração: ore andando, ore correndo, ore dando soco na cara, ore esfregando a cara no chapisco, mas ora. Tem gente que quer orar deitado, meia-noite. Vale tudo para você manter sua vida de oração de pé. Foi muito lindo o dia que Jesus me ensinou que a caminhada com Ele é diária. Não é semanal, não é mensal, não é anual. É o quê? Diária. Eu levanto, sabe o que eu falo com Ele? Deus, me dá o pão meu de hoje. Aí eu tenho mil coisas para resolver amanhã. Eu nem ouso falar do outro dia, porque no outro dia é outro leão que eu vou matar com a oração de amanhã. É hoje, eu vou viver hoje. Eu preciso caminhar com Ele hoje. Uma da manhã hoje, eu estava pregando lá em Águas Claras. Uma da manhã, uma. Cheguei no hotel, fui deitar no meio da madrugada. Já levantei, aí cheguei lá. E aí, meu Deus do céu, ai Jesus, amanhã. Gente, a pessoa que é preocupada com oração, ela não espera acordar no dia para falar que hora que eu vou orar hoje. Ó, gente, descobri que não tem horário para eu orar hoje, não. Isso é pouco caso com Deus. Você tem que pensar a sua vida de oração e leitura bíblica um dia ou dois antes. Aí eu fui orar e ler minha Bíblia de madrugada. Eu leio 6 capítulos da Bíblia para orar, para eu chegar aqui e ser essa casquinha que vocês estão vendo. Uma das frases que eu mais falo com Deus orando é: Deus, o que eu fico de cara é o seguinte: eu leio 6 capítulos da tua palavra há 1 milhão de anos, e eu oro 1 hora por dia, e eu olho para dentro de mim, pareço um depósito de lixo. Tanta porcaria para mudar, tanta fraqueza, tanta coisa que eu tenho que melhorar. E se eu não lesse a tua palavra, na hora, que eu seria? Seria versão feminina da Bruna Surfistinha, sem brincadeira. Seria um maníaco do parque, seria uma pessoa dessas aí que ia trazer grande escândalo para o reino de Deus. Ou seja, a oração, ela contém o pecado em nós, ela segura o velho homem. O velho homem, às vezes, está enterrado 7 palmos, depois ele fica enterrado 2 dedos só assim, ó. 2 dedinhos. E ele doido para pular para fora, a oração vai lá e fala assim: volta, demônio, volta! Mas quem não ora? Quem não ora, oferta para as pessoas todos os dias a sua pior versão. Oferta sua amargura, sua falta de perdão, oferta falta de educação, oferta tudo menos Deus. E o que mais que impede a gente de orar? Satanás. Ah, meu irmão. Lá no inferno é assim, ó.
Reunião da capetada. Chega aí. Chegou a notícia aos nossos ouvidos que tem um crente lá em Brasília que diz que agora vai orar. Isso é Lúcifer falando. Eu dou a minha mãe de prêmio para quem pedir. Minha mãe, eu estou oferecendo ela hoje. Satanás não importa de você vir na igreja. Ele não importa de você falar o crentez. Aleluia, glória a Deus, está amarrado, misericórdia. Ele não importa de você ouvir CD do Tales. Ele não importa de você usar minha camiseta. Ele não importa de você ler meus livros. Ele não importa. Ele só paga pau para uma coisa. Uma coisa só. Faz o demônio tremer de medo e ter depressão. É ele chegar num lugar e falar assim: tem alguém que ora aqui? Ai, meu Deus do céu. O resto, ele não quer saber se você é filho de apóstolo, filho do capeta, filho de quem você quiser ser. Você pode estar na igreja há 400 anos, você não tem uma vida de oração, ele ri na sua cara. Gente, você acha que nós vamos segurar o nosso casamento de pé com o quê? Com espartilho? Meu marido é meu, pastor. O seu marido só é seu o dia que você orar por ele e com ele. Não, pastor, a minha mulher, ai, é uma coisa. Quanto mais o cara fala assim, mais no Chicago Bulls ele tá jogando. Não, porque eu dei um cartão de crédito ilimitado. O que segura um casamento é oração. E os nossos filhos? O que é que vai fazer esses nossos, pelo amor de Deus? O que é que vai fazer a Emily ser uma menina de Deus? É ficar aqui sentado me vendo pregar? Vocês são iludidos com pregação assim ainda? E a última coisa que eu quero nessa vida é ouvir um sermão. Eu não estou impressionado com palavras bonitas, estou impressionado com vida bonita. A única pergunta que eu faço para os pregadores que eu encontro é: como é sua vida de oração? Eu não quero saber do que o cara prega, porque eu vi o Hitler outro dia no Discovery Channel fazendo um dos discursos mais... Gente, de madrugada, eu mudando canal, caiu no Hitler. Aí eu lendo. Ô, gente, no final do negócio eu queria virar nazista. Então, eu pensei em fazer uma suástica no peito. Que discurso, show de bola! Agora era o Satanás falando! Então um discurso bonito é o que impressiona as pessoas. Aí eu quero ouvir o pastor fulano, ele fala tão legal. Eu tive com o pastor Rick Warren, um dos maiores pastores do mundo. Fiquei com ele 2 horas. Só fiz uma pergunta: pastor, como é que é a sua vida de oração? Pastor Marcerulo, fui traduzir ele. Pastor Marcerulo, como é que o senhor ora? Como é que é a vida de oração do senhor? Encontrei com o filho do Billy Graham, Franklin Graham. Como é que é a sua vida de oração? Todos os grandes homens e grandes mulheres de Deus que eu encontro, é só essa pergunta que me interessa. Porque se eu souber como é que a pessoa ora, ou se ela ora, eu já sei tudo sobre ela. Quem está entendendo? O capeta vai mobilizar a mãe dele e os primos dele e tudo que tiver para te impedir de deixar essa palavra produzir um fruto na sua vida, hein? Eu estou te avisando antes. Não tem nada de romântico em orar. Não tem nada de... Ai, não é entrega do Oscar. Não é formatura, não é casamento. Oração muitas vezes é a coisa mais cortar na carne que existe. É você arrebentado. Arrebentado. Ô, gente, eu sei o que é isso. Você chegar assim para Deus assim: ô Deus, hoje eu... Não tem lógica, não. O que eu estou fazendo aqui, cara? Orar é contrariar tudo que sua carne pede. É você deixar o Espírito de Deus ser campeão naquele dia. Você levanta de manhã, já viu luta de boxe no final? O juiz pega na mão de um aqui e na mão do outro. Mas na mão daquele que ele levanta é o cara que ganhou. Quando você ora, você está segurando a mão da carne e a mão do Espírito Santo. Você levanta a mão do Espírito Santo e fala assim: ó, você ganhou na minha vida hoje, viu? Cala a boca. Quando você não ora, com a desculpa que for: ó, gente, esse ano eu já fui internado. Esse ano eu já fiquei dentro de avião, peguei 3 aviões, um atrás do outro, de manhã, de tarde, de noite, voo internacional.
Esse ano eu já passei problemas seríssimos, onde pessoas conversaram comigo o dia inteiro. Eu tive que ser sem educação e largar todo mundo para ir orar. Por quê? Porque orar não é uma bênção, é uma questão de vida ou morte. Entenda isso. Orar não é uma bênção, é uma questão de vida ou morte. Orou, a empresa fica de pé. Não orou. Quem não ora, gente, tem que contar com a sorte. Quem ora, pode contar com Deus. Eu não quero contar com a sorte, porque a sorte vem muito de vez em quando. Sorte passa uma vez ou outra. A oração não. A oração é isso aqui, olha aqui. Eu quero a bênção de Deus sobre isso aqui, ó. A mão de Deus está aqui. A oração pega a mão de Deus e coloca a mão de Deus sobre a situação que precisa de resposta. A oração pode todas as coisas, mas só as mãos de Deus podem todas as coisas, mas só a oração move a mão de Deus. Quando você ora, você se torna a coisa mais parecida com o super-homem que existe. Oração é a única máquina do tempo que existe. Orar, deixa eu tentar exemplificar aqui. Isso aqui é oração. Você está aqui hoje com a sua oração. Aí você pega ela e manda ela lá no seu futuro. Pega. Você manda a sua oração lá no futuro do seu casamento, dos seus filhos, da sua vida profissional. Aí quando você chega lá, você descobre que ela chegou antes de você e já resolveu tudo, preparou o cenário para você chegar. Mas quem não ora tem que chegar no futuro e fazer tudo como? Me dá o telefone aí, deixa eu ligar para o parente rico. Meu Deus do céu, quem vai me socorrer? Tem que ser o jeitinho brasileiro. Tem que ser o balangabeço, o somebody love. Não, vem cá, veja bem. Mas quem ora chega lá na frente para descobrir. Eu já oro pelo marido e esposa dos meus filhos há muitos anos. Eu vou esperar o demônio aparecer, todo cheio de piercing dentro da minha casa? Eu quero orar essa filha. Vai pro inferno, demônio. Ô, gente, tem oração muito doida. Eu já falei com Deus: Deus, mata. Se Satanás quiser mandar um demônio na vida da minha filha e do meu filho, mata. E eu não estou brincando quando eu falo mata. O dia que você tiver seu filho, você vai entender meu coração. Você vê sua filha chorando, igual eu vejo as filhas aí do Brasil inteiro chorando, porque o Satanás colocou, porque o pai e a mãe achou que pagar as contas da menina era tudo que tinha para fazer na vida. Você está fazendo um desfavor. Se eu pago as contas dos meus filhos e não oro por eles, eu estou jogando eles igual sardinha dentro do mar, assim, para os tubarão comer. Eu tenho que cercar meus filhos de oração. Eu tenho que cercar minha igreja. Eu tenho que cercar minha empresa. Eu tenho que cercar meu pastor. Eu tenho que cercar eu mesmo. Gente, você tem que ser dramático na oração. Como é que você ora? Jesus, pelo amor de Deus, não deixa eu adulterar, não. Jesus, a pornografia, meu pai, já me acode, não é? Senhor, tem algumas coisinhas ruins dentro de mim. Você tem que ser, aí você pode ser. Olha, oração é o único lugar onde crente tem que desesperar. Porque quem não desesperar em oração vai desesperar diante dos homens. Você entra pro quadro de oração, abre a porta. Oi, tudo bem? Quem não ora e não bate cabeça e não endoida diante de Deus, vai passar vergonha, vai bater cabeça e vai chorar diante dos homens. É por isso que tem um monte de gente dando piti, um monte de gente falando em morrer quando o namoro termina, um monte de gente destruído em várias áreas da vida, porque não aprendeu o segredo de desafogar a alma em oração diante do Senhor. É o hino que diz: oh, que paz perdemos sempre, oh, que dor no coração, só porque nós não levamos tudo a Deus em oração. E você é um cabeção. O que você fala com Deus quando você vai orar? Já aprendeu a emocionar a Deus? Deus, eu quero casar. Você falou nada.
chega para ele e fala assim: Senhor, o Senhor sabe o que é solidão. O Senhor já viveu nessa terra aqui 33 anos sem ninguém. O Senhor sabe o que é a realidade dura de uma cama de solteiro. O Senhor sabe o que é aniversário sem uma pessoa especial. E eu sei que o Senhor sabe o que é solidão. E como eu sei que o Senhor sabe, eu estou pedindo para o Senhor: me dá alguém. Eu não aguento mais. Isso é orar. Ah, meu... Quando você começa a orar, Deus fala: para com essa barulheira aqui no céu aqui, que eu achei um que ora direito. Senhor, eu estou aqui, ó, eu não aguento mais. Uma porrinhação com Deus. Não, a gente tem que saber como é que você arranca as coisas do seu pai e da sua mãe. Você tem que aprender a orar. Como é que eu oro? Eu chego adorando, 20 minutos de adoração. Pode estar o Satanás dentro da minha casa. Satanás, aguenta aí ou vem cantar comigo, mas eu vou ficar. Não entra diante de Jesus, Senhor. Não, calma, Ele é Deus, independente do demônio que apareceu para você. Tu és fiel, Senhor. Canta, dá o play lá e desce o cacete, tira ele para dançar. Depois de 20 minutos, sabe o que é bom você fazer? Orar uns 20 minutos em línguas. Você está orando a melhor oração de sua vida. Depois, acabou de orar em língua, aí você gasta os últimos 20 minutos conversando fiado. É, Deus, está punk, hein? Agora não está fácil, não. Mas eu estou aqui para te apresentar meus pedidos. Ó, minha sogra está endemoniada, como sempre. O patrão está me perseguindo. Meu cabelo, não entendi. Minha vida, olha aí minha vida. Estou igual rabo de cavalo, só cresço para trás. Me ajuda. Aí você endoida. E aí você termina como? Agradecendo. Agradecendo. Pastor, eu não sei orar. Vou te dar uma dica para você orar aqui pro resto da sua vida. Que se você prestar atenção só no que eu vou falar aqui agora, puxa, a vida mudou a sua história. Você vai pegar as 10 frases da oração do Pai Nosso e vai orar todo dia em cima delas. Acabou. Se você gastar 3 minutos com cada frase, você ora 30 minutos. O que é 30 minutos? 1/48 do dia. 48. Se você tivesse 48 reais, você tinha coragem de dar um real para Jesus? Quem teria? Se você tivesse 48 tênis, quem teria coragem de dar um para Jesus? E se você tivesse 48 carros, quem teria coragem de dar um para Jesus? Então por que a gente não dá 1/48 de oração para Ele? É meia hora. Pai nosso que estás nos céus. Pai celeste, eu estou aqui na terra, o Senhor está no céu. Então eu estou pegando o elevador da oração agora e estou subindo aí para a riba aí, que eu também estou cansado desse trem arado aqui. Pai que está no céu, ô meu Pai que está no céu, ainda bem que o Senhor está no céu, que aqui embaixo eu não ia aguentar, não. Você está orando. Santificado seja o teu nome. Aí fala os nomes de Deus. O Senhor é Jeová Rafá. O Senhor é o Deus que cura, o Deus Jiré da prosperidade. O Senhor é o Deus que mandou seu filho. O Senhor, e vai falando dos nomes de Deus. Santificado seja o teu nome. Jeová Tzidekenu, o Deus que está na batalha comigo. O Deus que entra para dentro do octógono comigo e dá soco na cara do capeta. É nós dois, Jesus. É, santificado. Venha o teu reino. Aí você vai pedir o Espírito Santo. Vem o teu reino, vem tudo que tem de bom aí. Os anjos, vem Maria, vem Samuel, Davi, vem os profetas. O que o Senhor tiver de legal aí, manda para mim, vem o teu reino, vem tudo que é filé que está aí. Vem, me ajuda, me dá força, me dá alegria, me dá esperança, me dá amor, me dá tudo. Vem o teu reino, o que mais? Você já fez a tua? Bom, aí você começa a falar: Jesus, ó, tua vontade não está sendo feita direita aqui embaixo, não. Assim na terra, do jeito que a tua vontade é aí no céu, eu queria que fosse aqui dentro de casa. Sem gritaria, sem confusão, sem nada. Faz a tua vontade na minha vida, que tem uns negócios que não estão dentro da tua vontade, não. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Aí você arreganha essa besta aí para pedir dinheiro, para pedir prosperidade. Ó, Jesus, está falando de pão, mas eu queria um pouquinho mais que pão. Eu queria uns lotes, eu queria uns carros, um dinheiro para eu casar, e ajudar na tua obra.
Quem está entendendo? Pão nosso cada dia nos dá hoje. Perdoa as nossas. Aí, irmão, abre o guarda-roupa, tira os esqueletos que tá lá dentro. Fala, ó, Jesus, eu sou gay mesmo, estou confessando. Entendeu? Eu transei. Ontem à noite estava vendo aquele filme. O filme era de. Ô, Jesus, eu não entendi, Jesus. Era uma comédia romântica. Tranquila. No meio. E eu não consegui tirar a cena. Eu vi até o fim. O Senhor me perdoa. Confessa o pecado, mas confessa mesmo. Confessa mesmo. Perdoa os nossos pecados, nossa ofensa, assim como nós. O quê? Perdão. Aí você vai liberar perdão. Jesus, ó, fulano, é o demônio que pôs na minha vida, mas eu perdoo essa pessoa e eu estou te pedindo, me dá uma oportunidade para eu encontrar com ela e a gente acertar a nossa história. Deus, me ajuda a abençoar meu pai. Meu pai me pôs no mundo, eu estou aí hoje. Eu nunca fiz nada com meu pai, Deus. Nunca paguei uma ainda pela em Caldas Novas. Eu moro em Brasília, dentro de Caldas Novas. O Lucinho lá de Belo Horizonte já mandou o pai dele lá para Israel. Eu morando aqui, não mandei meu pai lá ali no coisa ali do outro lado da rua. Me ajuda. Perdoa as nossas ofensas, assim como perdoamos que nos teve. E não nos deixe. Aí você enlouquece. Jesus, ó, eu tenho um potencial incrível pro mal. Entendeu? No próximo filme do Batman eu vou sair de inimigo do Batman. Eu sou charada, eu sou coringa, eu sou uma pegadinha, eu sou uma armadilha. Eu tenho um grande potencial de estragar o teu reino todinho. Mas não deixa ele acontecer. Freia o mal, desfaz as armadilhas, mete o dedo na cara de Satanás, quebra a mão da pombagira. Quem está entendendo? Blinda minha casa, coloca. Aí começa a pedir o sangue de Jesus nos meus meninos, o sangue de Jesus no meu hamster, o sangue de Jesus no meu violão, o sangue de Jesus na minha vida sentimental, o sangue de Jesus. Jesus, não deixa o homem safado chegar perto de mim, que esse corpinho aqui é de alguém chique aí. Não deixa, pai, porque eu estou carente. E pode chegar até homem feio que eu estou realmente me entregando, mas não deixa. Não deixa nem chegar, porque o Senhor sabe que eu estou naquela religião hoje do vem em mim, que eu estou fraquinho, eu estou facinho. Me ajuda, pai. Já deixa chegar o homem que vai ser o homem já. E dá mais força para ele do que para mim, porque eu estou fraquinha de tudo. Isso é o Senhor orando. Isso é orar. É abrir a caixa de ferramenta. É parar de meias palavras. O potentíssimo Deus, amabilíssimo papai. Que? Você não é doido, Sérgio? Não, uma hora direito, caramba. E aí, como é que você termina? Não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Você sabe o que é o mal que está lá? Não é mal, é maligno. A tradução certa é livrai-nos do maligno. Aí você pode falar mesmo, capeta. Aí você encara Satanás no final da oração, que aí você tem força para isso. Você já orou esse monte de coisa? Fala, capeta, sai da minha casa. Sai da minha empresa, sai do meu casamento. Sai! Lutero era tão louco que ele expulsava demônio dele mesmo, todo dia. Lutero punha a mão na cabeça dele. Você é melhor que Lutero? Eu não sou, não. Lutero falava, sai, Satanás! Sai, pombagira! Sai! O dia inteiro expulsando demônio dele. Essa é a diferença entre um louco por Jesus e gente normal igual nós. E como é que termina? Porque teu reino. Aí você volta pro estado zen budista do início. Tira ele para dançar. Eu sempre termino minhas orações jogando beijo para ele, fazendo coração, agradecendo. Oh, Jesus, se eu não tivesse vindo aqui orar hoje, meu Deus. Ah, eu ia derrubar umas torres gêmeas aí. Eu, ai, que bom, que gostoso. Abriu a janela do meu coração. A minha vida mudou. Eu sou outra pessoa. Deixa eu falar com vocês aqui algumas frases de oração que Deus me deu. De todas as coisas que fazemos nessa vida passageira, orar é a mais importante delas. Oração não é uma bênção, é uma questão de vida ou morte. Nossa estatura diante de Deus é do tamanho da nossa vida de oração. Outra, quando eu chegar no meu futuro, minha oração deverá ter chegado antes de mim para preparar tudo. Outra, oração não é o último recurso dos desesperados, é a primeira reação dos avivados. Porque tem gente que fala, ai, pastor, agora só me resta orar. Então você não fez nada ainda.
Eu já tentei tudo, já fiz tudo, já falei, já conversei. Então você deixou para fazer a única coisa que funciona no final. Oração não é o último recurso dos desesperados, é a primeira reação dos avivados. O único lugar em que milagre vem antes de oração é no dicionário. Outra frase: orar é o trabalho mais pesado do reino de Deus. Orar é converter-me todos os dias a Jesus. Outra frase: um dia sem orar é tempo demais sem orar. Outra: eu não tenho que orar todos os dias para dormir com a consciência limpa, eu tenho que orar todos os dias para dormir com o coração limpo. Outra: se ninguém lhe pede oração, é porque não vem o poder de Deus em sua vida. Outro: dá para saber se uma pessoa louca por Jesus só de ouvi-la orar por alguns instantes. Hoje, a pessoa, você fala assim: fulano, ora encerrando a nossa reunião. Vai entregar na hora. Você ouviu uma pessoa orar um minutinho assim, você fala assim, não é julgar, mas você sabe se a pessoa tem intimidade naquilo ou não. Quem não se desespera em oração diante de Deus se desesperará diante dos homens. Orar é retomar os passeios com Deus pela viração do dia. Eu me encontrei nos meus encontros diários com Jesus. O diabo não respeita quem não ora. Outra frase: só cremos naquelas partes da Bíblia que praticamos. Assim, se não oramos, é porque não cremos no poder da oração. Outra frase: a oração tem três inimigos: tô tintindo nada, tô ouvindo nada e tá acontecendo nada. Aprenda isso aqui. Quando você começar a orar, esses três inimigos virão: pastor, eu tô orando, mas eu não tô sentindo nada. E desde quando a oração é para sentir? Você quer sentir? Você vem aqui no final, a gente te dá um beliscão para você sentir alguma coisa. A gente tem que desassociar. O reino de Deus é feito pela fé. Você ora, você pode sair da oração mais cansado e até mais abatido, mas você crê que aquilo ali mudou a situação. Aí, eu não estou ouvindo nada. Sabe como eu encerro meus períodos de oração? Eu calo a boca. E já que oração é um diálogo, eu digo: Deus, agora fala comigo. Preciso que o Senhor fale com ele. E fico calado. Eu tenho um diário de oração onde eu anoto tudo que ele fala, tudo que eu falo com ele, tudo que ele fala comigo. Esse diário é uma piada, porque não tem uma folha em branco. E eu tenho esse diário há muitos anos. Mas tem dia que está lotado, que eu tenho que escrever até na margem. E tem dia que só tem uma palavra. Outro dia eu estava orando: Senhor, fala comigo. Aí não é ficar aleluia, não é isso não. É calar a beça mesmo, deixa ele falar. Calei a boca, fiquei quieto. Ele falou assim comigo: vigia. Eu saí da oração assim. Porque uma coisa é você me dizer vigia, outra coisa é ele me dizer vigia. A palavra vem de dentro para fora. Mas tem dia que ele desembola a falar. Outro dia eu fui orar, cheguei e falei assim: Senhor. Ele falou assim: não fala nada, eu que vou falar. E ficou 30 minutos. Ô pastor, como é que eu sei que Deus falou comigo? Você vai desenvolver um ouvido para ouvir a voz de Deus na oração. É um negócio de um dia, dois dias, cinco dias? É uma vida. Deus está te convidando para uma vida de oração. Se você começar a orar hoje, você já imaginou o velho doidinho que você vai ser? Sabe essas vovó de oração que tem por aí? Sabe esses tio de oração, esses pastor? Sabe esses pastor de oração veinho, sabe? Que não dirige mais igreja, mas você chega a perder assim, e o cara calado te abençoa mais do que a maioria dos outros falando. Sabe? Eu quero ser uma pessoa assim. Eu na minha velhice, na minha terceira idade, eu quero ser uma pessoa que eu ouvi tanta voz de Deus, tanto, que eu vou estar assistindo futebol, Deus vai falar comigo. Eu vou estar no vaso sanitário, Deus vai falar comigo. Eu quero ser essa pessoa que o meu céu começa antes. A última frase que eu pus aqui é a seguinte: orar é ir para o céu antes de ir para o céu. Porque quando você ora, você pega o elevador e vai lá para a presença dele. Olha, a primeira frase que eu falo toda vez que eu estou orando: Espírito Santo, eu não sei orar como convém, mas eu sei que me convém orar.
Gente, o assunto sobre o qual eu mais oro é oração. Tem dia de eu ficar orando 30 minutos sobre orar. Espírito Santo, eu estou aqui, meu Deus, me ajuda a orar. Eu não sei orar. O senhor sabe que eu não sei orar? Olha bem, eu estou aqui conversando com o senhor, estou todo distraído. E o que, que eu vou falar com Deus? Porque Espírito Santo, a única coisa que eu tenho que ser bom nessa vida é em orar. E o Espírito Santo, gente, é o doador de todas as orações. E é Ele que te faz orar aquilo que você precisa e não aquilo que você quer. Teve dia de eu falar assim: amanhã eu vou orar sobre a minha negociação que eu estou fazendo. Levantar no outro dia de manhã o Espírito Santo falar. E eu começar a orar e vim três nomes na minha cabeça assim: Patrícia, Emily, Davi. Puxa vida. E fritar na oração. E naquele dia ter uma das decisões mais importantes da minha vida para tomar e não orar sobre aquilo, nem uma linha. Aí eu termino de orar: Senhor, agora fala comigo, filho. Eu plantei essa oração dentro de você, porque eu estou desfazendo alguma coisa que está por vir, e como você é um bobão que não sabe de nada, eu estou plantando. Gente, olha como Deus é. Ele, para agir, Ele planta em nós a oração para a gente pedir para Ele fazer aquilo que Ele quer fazer. O que Ele não faz direto? Porque Deus se prendeu à lei da oração. Para eu fazer alguma coisa, alguém tem que orar. Alguém orou: Deus, eu quero um avivamento para os jovens de Brasília. O que, que ele fez? Fez essa conferência acontecer. Você é resultado de oração. Olha essa frase aqui. Eu estava nervoso nesse dia. Infelizmente, nossas piores orações têm subido diante de Deus nos nossos melhores dias. Mas para Deus ouvir as nossas melhores orações, tem que ser nos nossos piores dias. E como Ele gosta de nos ouvir orando bonito, para a gente orar bonito, o que, que tem que estar acontecendo? Borracha no lombo. Pá, pá. Ai, Jesus. Ai, tu és. Ai. Ora igual o apóstolo Paulo, igual Daniel na cova. Ora fofo, ora lindo, ora gostoso. A vida vai melhorando. Senhor, estamos aí mais uma vez. Chegamos aí. Tantas coisas o Senhor tem feito, grandes coisas fez o Senhor por nós. Por isso estamos orgulhosos. Ó, por isso estamos. Qualquer coisa. Aí Deus fala: ah, tá bom. Eu te ouvi orando. Você imaginou um diálogo entre o Pai, entre o Espírito Santo e Jesus? E aí, Jesus, já está na hora de tirar a aprovação da vida desse menino? Ah, mas ele está orando tão bonito, Espírito Santo. Se tirar, você sabe o que vai virar. Você lembra? Volta aí no calendário aí, dia 13 de março desse ano. Olha os meninos orando antes do problema. Não era oração, era até um favor se ele ficasse calado, não era? Olha aí, está lindo demais. Vamos tirar o problema. Então eu vou falar uma frase. Para mim, um dos maiores sinais de um louco por Jesus é que ele ora na bênção e na prosperidade como se estivesse com um tumor no cérebro. Eu vivi muitas lutas esse ano, eu, Lucim. Eu tenho a alegria de dizer que eu não aumentei um minuto da minha vida de oração. Nada. E aí você tem autoridade com Deus, porque você chega diante dele. Gente, quantas vezes eu cheguei diante de Deus esse ano? Eu não tinha falado uma palavra, já estava todo derramando em lágrimas. Eu falava assim: Deus, eu estou aqui. O Senhor sabe que eu não estou aqui por causa do que está acontecendo. Eu estou aqui porque é meu costume. Eu estou aqui porque eu não sei viver sem orar. Eu não estou aqui porque o capeta está conversando fiado no meu nome. Eu estou aqui porque eu te amo. E o Senhor sabe que se não tivesse nada disso acontecendo, eu estava aqui do mesmo jeito. E eu me recuso a orar um minuto a mais só porque o capeta abriu a boca fedida dele para falar de mim. Deus fala assim: ah, achei um trem legal demais. Pode desligar a música ambiente do céu aí, gente. Desliga, que eu quero prestar bastante atenção nisso que esse menino tá. Me emocionou. Como é que é a sua vida de oração quando está tudo bem? Ou Jesus tem que deixar o seu namoro terminar, igual a menina que eu conheço, o noivado dela terminou 20 dias antes do casamento. A casa comprada, lua de mel, tudo, tudo, tudo. O cara vira para ela e fala assim: você é feia. Menina, gente boa, minha amiga, mas nunca vi ela ter uma vida de oração, nunca. Gente, essa mulher foi para oração. Eu estou rindo da tragédia, né?
É interessante quando Jesus nota que tem que pôr um pequeno estímulo na nossa vida para a gente. Hoje essa mulher ficou doida. Ela começou a orar. A gente é assim, não ora 7 meses. Aí o pau quebra que ora em 7 dias o que não orou em 7 meses. Um pastor nos Estados Unidos se impôs a seguinte lei: no prayer, no food. Não tem oração, não come. Outra frase: minha vida de oração é importante demais para se tornar refém de tristezas, cansaços, desânimos, decepções e pecados. Ore triste, ore cansado, ore decepcionado e ore em pecado. Deus, estou aqui. Puxa vida. Você ouviu, né? Vou contar porque a Bíblia fala para a gente confessar. Mas eu não estou acreditando que eu fiz isso. O senhor está acreditando? Acho que nem o senhor acredita. Mas eu fiz. Queria te confessar isso aqui. E fica falando com Deus do pecado. Arruma assunto, rende. Põe água nesse feijão aí e vai, filho, e vai. É melhor orar falando com Deus do pecado do que não pecar e não orar. Jesus de Nazaré, anota essa frase e tuita ela aí para mim. Está acabando. Pela pregação eu aproximo as pessoas de Deus, mas por meio da oração eu aproximo Deus das pessoas. De uma mãe chegou perto do Billy Graham e falou: Billy Graham, eu estou desesperada, meu filho não quer ir para a igreja, eu não sei mais o que fazer, eu falo de Deus para o meu filho o dia inteiro, mas nada mudou. Billy Graham falou: você está fazendo errado, você tem que parar de falar de Deus para o seu filho e falar do seu filho para Deus. Ensinar a orar é dar a vara para pescar. Eu sinto quando as pessoas oram por mim e percebo claramente quando o meu desempenho no púlpito e no dia a dia cai quando não recebo a devida intercessão. Outra frase: quanto mais oro, mais prático fico. Quanto menos oro, mais teórico fico. Outra frase: quem faz loucuras por Jesus na oração sempre verá Deus fazendo loucuras por ele. Outra frase: orar é ir para o céu antes mesmo de irmos para o céu. Eu tenho só 11 sermões sobre oração, então eu não toquei a superfície do assunto com vocês aqui nessa manhã. Mas eu queria encerrar falando uma experiência que aconteceu com a minha esposa. A minha esposa sempre me viu orando, sempre me viu orando. Eu ia falar da vida de oração de dois personagens, mas eu resolvi falar só de Moisés. Eu ia falar de Daniel também, porque Daniel é o único personagem bíblico que foi perseguido pela sua vida de oração. Ele não foi jogado na cova porque era crente, não foi jogado na cova porque ele lia a Bíblia, não foi jogado na cova porque dava dinheiro. Ele só foi jogado na cova porque orava. E você precisa entender uma coisa: se você continuar vivendo uma vida comum, beleza, mas se resolver ser uma pessoa de oração, Satanás vai te lançar na cova. E você sabe qual que é o resumo da história de Daniel? Vou resumir: a boca dos leões só se fecharam na cova porque ele abriu a boca no quarto de oração. Cova não é lugar de orar, cova é lugar de adorar. Lugar de orar é antes. Quando Daniel soube que o decreto estava assinado contra ele, ele foi orar, não é porque o decreto tinha sido assinado, é porque era o costume dele, e ele iria de qualquer jeito. Isso que endemonia Satanás, isso que faz o capeta suicidar de ódio, é que ele acha que as pegadinhas que ele faz com a gente vai fazer a gente mudar a nossa relação com Deus. E aí você pega e continua ali, balde dá em doido ali, tá, tá, tá. Satanás fala: que mais que eu tenho que fazer para cortar o relacionamento dos dois? Nada, jogou Daniel na cova. E os leões falaram: não dá para abrir a boca aqui para comer esse cara. Deus, a Bíblia não diz que Deus tirou a fome dos leões. Deus fechou a boca. Imagina os caras com fome. E não podia abrir a boca. Por que que não podia? Porque ele abriu a boca lá no quarto de oração. Imagina os demônios chegar perto de você, fica te cheirando. Não pode pôr o dedo no meu servo.
porque ele abriu a boca e ele está atrás de mim, e ele me busca, ele ora e ele quer a minha presença. Não encosta nele, porque ele não me busca quando a casa dele cai, não. Ele me busca todo dia. Nos meus dias difíceis são os dias mais fáceis de orar. Sabe quando foi difícil para eu orar? Nos últimos tempos, quando eu fui para Disney com a minha família. Aí é punk, irmão. Aí tem que pôr realmente o relógio mais cedo, porque, vamos lá, qual parque nós vamos? Não tem espírito de oração nisso, não. Você quer orar? Passa a mão no seio, assim sente um caroço. Meu Deus, já começou a orar na hora. Deus dos caroços, me ajuda. É assim. Você vai continuar sendo movido a problema? Você vai continuar sendo movido a notícia ruim? Diga comigo, não. Não. Então eu vou encerrar contando esse episódio que aconteceu com a minha mulher. Sempre ela me viu orando. Sempre, a vida inteira. Eu despeço de todo mundo, tchau, estou indo para o quarto orar. Muitas vezes, nos momentos assim, onde eu queria tanto estar com a família, tanto assistir um filme, tanto dormir, mas vamos orar. E ela falou com Deus: Deus, eu queria ter uma vida de oração mais constante, não consigo, me ajuda, Senhor. Começou a orar sobre isso. O tempo foi passando, e ela então teve uma experiência muito louca. Ela sonhou, olha o sonho que ela teve. Ela sonhou que ela estava numa fila, toda vestida de branquinha, sendo recebida por Deus na porta do céu. Aí ela está lá na porta, e ela vendo Deus. Olha como é que ela descreveu Deus. Ela disse que ela conseguiu ver o rosto de Deus. Deus era um cara velho, novo, e Deus sorria tanto, mas tanto. E com cada pessoa que chegava no céu, Deus fazia uma festa diferente. Deus na porta: ah, minha filha Elizabeth, jogava pro alto, rodopiava, beijava, tirava, punha ela para dentro. Aí chegava outro, e foi. Quando chegou ela, Deus falou assim: oi, Patrícia, eu estou tão feliz que você chegou. Você conseguiu. Entra no gozo do teu Senhor. Só que ao invés dela entrar, ela ficou do lado assim de Deus, vendo ele acabar de receber um monte de gente. Quando ele acabou de receber o pessoal, a Patrícia falou assim: Deus, olha, desculpa eu já chegar fazendo pergunta, mas assim, é impressão minha ou o Senhor recebeu alguns aqui melhor do que outros? A Bíblia fala que o Senhor não tem acepção de pessoas. Eu achei que o Senhor ia dar o mesmo sorriso, o mesmo cumprimento. Igual aquele, já viu aquele negócio do Mr. M, do Mr. Bean? Já viu um? Eu achei que o Senhor ia fazer a mesma coisa com todo mundo. Aí diz que Deus virou para ela e falou assim: oh, filha, aqui no céu eu recebo as pessoas com a mesma empolgação com que eles me recebiam na sua vida de oração lá embaixo. Aí a Paty ficou uns 30 dias triste. De vez em quando eu via ela chorando. Uma mulher, a gente não sabe, né? Mulher recebe notícia boa, chora. Triste, chora. Nenhuma, chora. Aí eu falei: ela deve estar normal. Então eu não sabia o que eu fazia. Tudo bem, Paty? Tudo bem. E aí, Paty? Aí outro dia. Aí por fim ela me contou: olha, assim, eu tive esse sonho. E eu estou muito envergonhada. E eu quero ter uma vida de oração a partir de agora. E desde então, o Senhor deu para ela essa caminhada de oração todos os dias. Eu não ia pregar essa palavra, eu preparei toda uma outra, toda diferente, mas eu senti muito vontade de pregar isso aqui. Por quê? Você viu que foi uma palavra mais séria? Eu não brinquei muito, nada. Por quê? O que vai fazer diferença na sua vida amanhã é isso. Segunda-feira, o que vai fazer diferença é como é que vai ser a sua caminhada com o Senhor. Como que vai ser? Faz um propósito a partir de hoje: Deus, eu vou orar 10 minutos por dia, todo dia. É menos do que o intervalo entre o primeiro e o segundo tempo do futebol. Eu comecei muitos anos atrás assim. Aí
Passei uns 2 meses orando, falei: Deus, enchi de fé, vou partir de agora orar 15 minutos. É difícil, para quem não está acostumado, falar 2 minutos com Deus é complicado. Aí comecei a falar 15. Eu saía dos 15 minutos assim, 15 minutos. E fui subindo assim. Aí eu subi para 20. Depois eu já pulei para 30. Fiquei em 30, ó. E sempre que eu li o texto que Jesus falava com os apóstolos, vocês não conseguiram orar nem uma hora. Aí eu falava: caramba, na cabeça de Jesus o mínimo de oração é uma hora, velho. Um dia eu chego lá: ô Jesus, tenha paciência comigo também. Eu estou orando, mas eu não estou orando tudo que é para orar, mas eu estou indo. Calma. Aí eu lembro que eu passei a pular de 10 em 10. 40 minutos. Nossa, 40 minutos eu fiquei um tempo, muito tempo. Uns 2 anos orando 40 minutos. Aí falei: agora eu vou para 50. Preciso orar 50 minutos. E ora, e ora, e ora, e ora. 50 minutos. Gente, não chegava 50. Dava 2 horas, mas não dava 50 minutos. Meu Deus do céu, já não tem assunto mais. O que é que eu falo com o Senhor? E eu descobri que às vezes silêncio também é oração. Dormir não. Não ore fazendo listinha do que tem que fazer. Não olhe atualizando Twitter, Facebook. Não olhe. Você pode fazer silêncio. Porque um dos versos da Bíblia que eu custa citar sem chorar é lá no Salmo 16, quando o salmista. Quando o salmista diz assim: na escura noite o meu coração me ensina. Na escura, Davi deitado à noite assim, ó, ele pensava tanto em Deus, ele estava orando. Sem orar, ele viajar em Deus, amar a Deus, pensar nele, se voltar todo para ele. E sem orar também. Eu descobri que chorar é orar. Eu descobri que gemer é orar. Eu descobri que às vezes ficar só ajoelhado. Esse ano, gente, sabe qual foi a forma que eu mais orei? Só agarrado com a minha Bíblia assim, ó. Agarrado, apertei ela no peito, que parecia que ela ia entrar para dentro do pulmão. O verso que eu mais citei para Deus esse ano orando, Salmo 119, 176: andei vagando como ovelha perdida, vem em busca do teu servo, pois eu não me esqueço dos teus mandamentos. E agarrar a Bíblia assim, beijar ela toda, fala: Deus, está todo mundo me xingando por causa desse livro, mas o Senhor sabe que eu não estou agarrado nele hoje, não. Eu amo esse livro, por ele eu vivo, por ele eu morro. Eu aprendi com meu avô, aprendi com meus pais. E orar, e orar. Sabe como que eu orei esse ano muito? Só lendo, eu de pé. Aí lia: Deus, olha o que tem escrito aqui. Isso aqui não tem nada disso aqui acontecendo comigo, ó. Esse outro aqui tá, ó. Mas o que adianta esse aqui sem esse outro? Orar a Bíblia. Você quer ser uma pessoa de oração? Você quer sair daqui hoje e perder para sempre a sua inconstância na oração? Isso é uma pessoa que endoida. E se você já ora, orar muito mais do que está orando, quem quer? Vamos ficar de pé. Muitas vezes, sabe como é que eu chego para a oração? Eu construí um quarto de oração lá no terceiro andar da minha casa. E aí eu estou lá no meu quarto, lá embaixo no primeiro andar, e eu começo a subir para o quarto de oração. Lá no quarto de oração eu pus um adesivo na porta assim: tenda do encontro. Aqui, oração vem antes de diversão. Eu achei que ia gastar 5 mil reais para fazer um quartinho, gastei 42 mil. A minha vida de oração me custou 42 mil reais. Eu tenho um quarto na minha casa que não é para mais nada, é só para orar. Aí eu estou lá embaixo, eu pego a minha Bíblia e vou orar. Aí eu começo assim: Senhor, já estou indo ao teu encontro, Senhor, estou correndo ao teu. Aí já começa a chorar, já passa na sala, a empregada de casa fala: tudo bem, pastor? Vá, soma daqui, Senhor,
já estou. Aí eu chego lá em cima, já cheguei pro nosso encontro, Senhor. Aí eu tiro ele para dançar. Aí você dança, dança, dança. Muitas vezes você está assim, eu vou falar um monte de coisa com Deus hoje, porque eu estou para explodir. Aí você passa uma hora dançando. Acaba de dançar assim, todo cheio de meleca. Joga meleca assim. Ó, oh, resolveu. Só dançar com ele sara a gente. Você não tem uma vida de oração constante, quer ter? Sai de onde você está agora e vem aqui na frente que eu quero orar por você. Para um espírito de oração se apoderar de sua vida. E você não aguentar mais viver 24 horas sem orar. Vai ser impossível, você vai passar mal. Você vai passar raiva. Você vai ter convulsão se você não orar. Você vai ter um treco. Você que já é uma pessoa de oração e quer ter revelações profundas na oração, vem aqui. Você que quer ensinar seus filhos a orar, vem aqui. Você que quer montar na sua igreja um projeto de oração, vem aqui. Você que quer se tornar um intercessor pelos pastores, vem aqui. Você que quer orar pelos jovens que usam crack aqui em Brasília, vem aqui. Você que vai treinar essa geração para orar, vem aqui. Você que não ora em línguas, gente, você tem que orar em línguas. Orar em línguas é a oração turbinada. Muitas vezes quando eu não tenho nada para orar, eu começo a orar em língua. Meu Deus do céu, parece que é o próprio Deus orando na minha boca. É um trem muito doido. Eu acabo de orar, não entendi pinóia nenhuma. Mas, meu Deus, eu dentro de mim está tudo tão legal. Vamos orar. Antes de eu orar, só quero te fazer uma pergunta. Como será a sua recepção no céu? Com que empolgação o Pai vai te receber? Ele vai te pegar, vai te jogar pro alto, vai te dizer, filha! A gente dançava tanto lá embaixo, nós só vamos continuar os bailes funk aqui em cima agora. Ou ele vai virar para você e falar assim: oi, tudo bem? Comece a orar, feche seus olhos. Fala com ele sobre falar com ele. Ore sobre orar. Fala com o Senhor agora e abre sua boca. Fala, Deus, olha. Enquanto nós vamos adorando a Deus aqui, gaste aí uns 5 minutos falando com o Senhor.